que recepção gostosa, nem parece que foi combinado. E aí, vocês estão bem? Sim. Que legal, sejam muito bem-vindos. Esse aqui é meu stand-up solo. Eu te amo, Pedro. E essa aí é minha mãe, ó. Chegou chegando, né, dona Ana? Deixa eu aproveitar que minha mãe já se apresentou, vai me apresentar também. Prazer, meu nome é Felipe Rodrigo, eu sou daqui de São Bernardo do Campo e eu nasci numa favela chamada Parque São Bernardo. Ó, o parque tá aí, hein? Deixa eu ver quem mais tá aí. Vila São Pedro? Legal, pessoal do Nova Petrópolis escondendo o celular. Quem mais tá aí? Pessoal do Tupã? Ó, vocês vieram de balsa? Muito bom! Deixa eu ver quem mais tá aí. Vê uma galera do Colaço aí? Top, e a Shaddai também veio? Muito bom. Tem alguém da Varenga aí? Legal, muito bom, hein, gente? Muita gente pobre aqui hoje. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindos. Então, como eu tava falando, eu nasci no Parque São Bernardo e eu falei esses lugares aqui, porque é todo lugar que eu já fui. E eu tava percebendo uma coisa. Gente, favela é tudo a mesma coisa, né, não? Não, é tudo a mesma coisa. Qualquer favela que você vai é igual. Por exemplo, você sabe que você é favelado? Quando no lugar onde você mora, tem um cachorro caramelo que é amigo de todo mundo. Não é da hora o caramelo? Não, você tá saindo pra estudar aqui de manhã. Na hora que você abre o portão, ele tá na frente do seu portão assim, ó. Fala aí, Vinícius. Tá indo pra escola? Demorou, te deixo lá na porta. Muito louco. Ó, você sabe que você é favelado? Quando chega a final de ano, e os moleques da sua rua pintam o cabelo de branco. Não, não é muito louco. Gente, eu juro, vocês, eu não entendo. Eu encontrei um amigo meu assim. Eu fui lá me encontrar com ele e cheguei, ele tava todo de branco. Todo de branco. Tênis branco, calça branca, um moletom branco gigantesco que eu não entendo até hoje, porque tava 28 graus no dia. E o cabelinho branco. Olhei pra ele e falei, mano, que é isso? Ele respondeu, nevou, pai. E aí, você achou da hora? Falei, tá parecendo o Zé Gotinha. Oh, inclusive, deixa eu contar uma história pra vocês. Sabe qual foi a primeira vez que eu vi um moleque com cabelo branco assim? A primeira vez. Eu não esqueço até hoje. Eu tava indo pra casa, eu morava num morro. Quando eu cheguei aqui, na frente do morro tinha um carro. E o carro começou a tocar uma música mais ou menos assim, ó. Tchu, tchu, tchu! DJ Betico. E essa nem é a pior parte, tá? O louco é que eu dei a volta aqui no carro, quando eu fui subir atrás do carro, tinha um moleque. Chinelo e meia. Camiseta do Juventus. E o cabelinho nevou. E esse moleque tava fazendo uma dança, gente, que eu nunca mais vou esquecer na minha vida. Porque era ridícula a dança. Sério. O funk tocando no carro e ele assim, ó. Não, ficou uma cena muito louca, porque ficou eu na frente dele tentando subir o morro. E ele na minha frente assim, ó. Nossa, incrível. Mas aí, vou falar uma coisa pra vocês aqui. Pode ser que no lugar onde você mora, não tem cachorro caramelo. Acho difícil, mas pode ser que não tenha. Pode ser que no lugar onde você mora, ninguém pinta o cabelo de branco no final do ano. Mas tem uma coisa que toda favela tem. Toda. Toda favela tem no mínimo uma. Toda favela tem no mínimo uma igrejinha da Assembleia de Deus. Todo lugar tem crente da Assembleia. E aí, ô gente, só na entrada ali eu vi uns quatro. Bom, os caras vêm de terno pro teatro, você acha que é da onde? De todo lugar do mundo tem crente da Assembleia. Sabe aquele ônibus que você pega de manhã? Motorista da Assembleia. Não, você quer tirar a dúvida? Chega pra ele qualquer dia e fala assim, aí, motor, salve. Ele vai te responder, quem salva é Jesus, varão. Você aceita o folhetinho da palavra de Deus? Porque todo lugar do mundo tem crente da Assembleia. A escola onde você estuda, tem professor da Assembleia lá. Geralmente é aquele que faz umas piadinhas evangélicas.
Sabe, você fala, sua prova é em dupla? Ele fala, sim, você e Deus. Pô, quando eu era moleque, eu estudava numa escola que a tia da cantina era da Assembleia. A tia da cantina. Aí um dia o Daniel falou, e aí, Fê, vai lá comprar um salgado pra nós? Falei, vou descer aqui. Tô chegando perto da cantina, eu escuto a tia cantando. Eu vou passando pela prova, dando glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus, aí eu, tia, cheguei ela. É difícil quando a gente tá na prova e veio atribulado, enviado do diabo. Eu falei, não, tia. O diabo não mandou não, foi o Daniel. Todo lugar do mundo tem crente da Assembleia, todo lugar do universo tem crente da Assembleia. E vou falar mais, hein? Se existisse multiverso, ia ter uns crentes da Assembleia lá também. Não, vocês não viram lá o Vingadores Ultimato? Quando o Dr. Estranho tá abrindo o portal aqui, ó. E aí começa a sair uma galera do portal, sai o Pantera Negra, sai o Homem-Aranha, fica com medo de sair um crente da Assembleia falando, eita, quando? Vai cair por terra, ô! Todo lugar com crente da Assembleia, por qualquer lugar do universo. Por falar em universo, vocês sabem que estão querendo mandar o homem pra Lua agora, né? Um brasileiro, tem um brasileiro querendo ir pra Lua. E eu tava imaginando como vai ser a primeira viagem desse cara pra Lua. A primeira. Então, primeiro que ele tem que pegar o negócio na estação lá, né? Então ele vai lá pegar o ônibus na SBC Trans. Entrou no foguete aqui. O foguete vai subir. E vai aterrissar na Lua. Vai abrir a porta. E ele vai descer. Bom, impressionado com aquele universo gigante, qual a primeira coisa que ele vai querer fazer? Tirar uma foto. Vocês concordam? Então ele vai pegar o iPhone dele aqui para tirar uma foto das estrelas. iPhone eu acho, né? Eu acho que para estar na Lua tirando foto das estrelas tem que ser rico, senão tava lá em Mauá para tirar foto da Lua com o Moto G. Pra postar no story. Então ele vai pegar o celular dele aqui, ó. Na hora que ele for tirar uma foto das estrelas, ele vai sentir uma mãozinha. Climão. Que ele pensou que tava sozinho. E ele vai dizer, meu Deus. Será que tem um extraterrestre atrás de mim? Na hora que ele virar, vai ter um crente da Assembleia atrás dele assim. Fala aí, Marão! Você aceita o folhetinho da palavra de Deus? Se você quiser, tá tendo culto agora. Você quer ir lá, o top te acompanha. Ela fala, top? Na hora que eu olhar pra baixo, já tem um cachorro caramelinho lá do crente. Todo lugar tem crente da Assembleia. Inclusive aqui tem. Ó, sabe como é que eu sei? Que existe um método que você descobre quando tem um crente da Assembleia em qualquer lugar. Vou mostrar pra vocês agora. Tá? Quiser descobrir onde tem um crente da Assembleia? É fácil. Chega no local e faz isso aqui, ó. Eu salto de mão com a paz do Senhor. Aí, ó! Problema resolvido! Sejam bem-vindos, assembleanos! Bom, já que eu falei de problema, não se empolga não, irmão, segura o mistério. Já que eu falei de problema, eu queria dividir com vocês um problema que eu tenho, que eu não sei se vocês têm também, tá? É uma coisa que eu acho grave, eu considero séria, e por isso eu queria falar com vocês. É aquele problema lá que a gente chama de irmão mais novo. Oh, eu gosto de falar isso e olhar pra cara dos irmãos mais novos, que eles ficam, nossa, irmão mais velho é maravilhoso, né? Não, mas posso ser sincero com vocês? Eu não tenho problema nenhum com meus irmãos mais novos. Eu amo meus irmãos mais novos, eu amo eles! A gente se dá super bem, gente, é sério. E eu achava que na casa de todo mundo era assim. Aí um dia eu cheguei pra trocar ideia com a galera, falei, então galera, eu tenho um irmão mais novo, tá? Não é da hora ter um irmão mais novo? E ficou esse mesmo silêncio lá, ó. Não, no meio do silêncio, a menina levantou lá atrás e assim, você é idiota? Gente, é que eu não vejo sentido em você ser inimigo do seu irmão, porque ele está dentro da sua casa. Ele é seu irmão. Então, se você é inimigo dele, você já lê a história de Caim e Abel, né? Não faz sentido. Pra mim, tem que ser assim, ó. Igual eu e meu irmão do meio. A gente é super ligado. A gente troca uma super ideia. A gente é super carinhoso com o outro. Eu nunca vou esquecer qual foi a última palavra que ele falou pra mim antes de eu casar. Eu ia sair de casa, tava deitado na minha cama, mexendo no celular, escutando música. De repente, eu olho pra porta, meu irmão tá na porta assim, ó.
Olhei pra ele e falei, fala aí, brode. Ele fez, mãe te achando lixo. É muito carinho entre irmãos. Não, mas falando sério, eu me dou muito bem com meus irmãos. E, gente, quanto mais irmão você tem, melhor é você ser amigo deles, né? Não, porque, ó, vamos pegar minha casa aqui. Lá em casa tinha 4 filhos. Aí minha avó teve 3. Minha bisavó teve 3. Só minha tia que não, minha tia não. Minha tia teve 12. 12 filhos minha tia teve, 12, 12. Eu tava olhando a foto dos meninos, eu não sei pra que 12, é tudo igual os moleques. Então por que você quer 12 filhos igual? Eu não sei qual é a coleção que minha tia queria fazer, mas ela errou feito, porque os personagens vêm tudo repetido assim, ó. É sério, gente, parece que o Naruto foi lá na favela e gritou, juntos o clone de pobre! Pá, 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 pá. Meus primos saindo do chão. Muito louco. Então não faz sentido. Acho que a gente tem que ser amigo das pessoas que estão dentro da nossa casa e fora da nossa casa também. Porque, por exemplo, minha melhor amiga é a minha esposa, Kézia. Melhor amiga que eu tenho, que está dentro da minha casa. Mas eu tenho uns amigos fora de casa também. Vou citar alguns aqui. O Tim. Eu amo o Tim. Eu amo a família do Tim. O Tim é aquele tipo de cara que você olha e você percebe claramente que ele tem um problema. Quando eu conheci o Tim, ele ficava atrás de mim assim, vai ter rolê? Vai ter rolê hoje? Vai ter rolê? Vai ter rolê? Sabe aqueles amigos que ele fica atrás de você na escolinha? Vai ter rolê? Vai ter rolê? Depois da aula? Vai ter rolê? Às vezes você tá no rolê com ele, vai ter rolê? Vai ter rolê hoje? Depois do rolê? Vai ter rolê? Mas, ô, velho, relaxa. Parece um pincher ficando ali. Passa a moto, você vai sair correndo atrás dela daqui a pouco. Amo, tio. Outro amigo que eu amo muito, cara, Silvio. Eu amo o Silvio. O Silvio é casado com a Luz. Eu amo a Luz. E agora eles tiveram uma bebezinha chamada Lívia. Eu amo a Lívia. Porque a Lívia é aquele tipo de neném que parece que ela escutou uma notícia que deixou ela chocada. Já viram esses neném que tem cara de surpresa? Primeira vez que eu cheguei lá, falei, Lívia, ela fez... Coisa mais linda, Lívia, cara. Ô, família que eu amo. Eu tava até pensando... Qual que é a maior qualidade do Silvio, assim, pra mim? Sabe o que eu mais gosto nele? E eu percebi que o Silvio ele tem uma qualidade que é pra poucos. O Silvio é gordinho. E os gordinhos são as melhores pessoas pra você ser amigo. Não, vou te falar. Você tem um amigo gordinho? Valoriza. Porque pode faltar tudo na amizade de vocês, mas nunca vai faltar comida. Ah, eu tenho um amigo, ele é magro. Engorda ele. Gente, os gordinhos são maravilhosos. Até quando eles estão nervosos, eles são engraçados. Já pensou nisso? Não, você vai me dizer que você nunca teve uma professora gordinha que ela estava escrevendo aqui, ó. E a sala tocando o terror atrás dela e ela escrevendo. De repente ela perde a paciência e fala assim, ah, gente, pelo amor de Deus, né? Ah, fala sério. Não, vocês vão me perdoar, mas eu vou ter que falar uma palavrão aqui. Vocês parecem uns bananas. E ela começa a dar mó bronca na sala enquanto isso você tá sentado aqui pensando. Ô Vinícius, banana é palavrão? Maravilhoso, gente, maravilhoso. Gordinhos são maravilhosos. É bom ter amigo. Mas assim, eu acho que é importante ser amigo, né? Porque às vezes a gente... Tem amigos, mas a gente não sabe se a gente é amigo. Você já parou pra pensar se você é um bom amigo? Porque a gente quer muita gente do nosso lado, mas a gente não sabe se a gente é a pessoa certa pra essa pessoa andar. Vou dar um exemplo pra vocês. Eu, quando eu era garoto, eu descobri que eu não era um bom amigo. Porque assim, na escola, a gente tinha um colega que andava com a gente, que ele tinha um cheiro forte. Vocês estão entendendo? Ele tinha uma fragrância marcante. Vocês estão pegando. Ele fedia, gente. Pronto. Eu estou tentando explicar, vocês não entendem. Ele fedia, mas ele fedia com força. Pra valer mesmo, ele fedia muito. Ele fedia tanto que um dia a gente estava em casa trocando ideia, ele levantou o braço perto do roteador, a internet caiu. E os moleques sabiam que ele fedia. A gente andava com ele, a gente sabia que ele fedia, porque todo mundo tinha nariz ali. Só que ninguém falava pra ele. Os moleques zoavam e não falavam pra ele. Eu lembro que uma vez o moleque chegou pra ele e falou assim, então, mano, fala um bagulho pra você. Todas as vezes que eu tô perto de você, eu lembro de um versículo da Bíblia, tá ligado?
Aí ele, pô, o moleque viu cair da pro lado da esmola pra direita. Mano! Mas não falava pra ele. Aí um dia a gente tá na porta aqui da escola, conversando. Entra o professor de matemática, né? Na sala. Aí quando o professor de matemática entrou, o professor sentiu um cheirinho, né? Daí foi andando pra mesa dele meio tonto assim. Aí sentou e chamou esse moleque pelo nome. Que eu não vou falar aqui, claro. Mas o professor sentou e falou assim, Léo... Quê? Não, Léo não é nome. Léo não é nome. Léo é apelido. Leonardo é nome. Aí o professor sentou aqui, ó. Chamou ele e falou assim, Léo, tem que te falar uma coisa, cara. Você tá com mó futum, tô brincando. Você não falou assim. O professor olhou pra ele e falou assim, então, Léo, eu queria conversar com você sobre higiene pessoal. E começou a trocar ideia com o Léo. E eu pensei, o Leonardo nunca mais vai voltar pra escola depois disso. Descobriu que fede. Na segunda-feira, volta o Leonardo. Cheirosinho. Quando o Leonardo chegou perto de mim, que eu senti um cheiro de Ferrari Black, eu pensei, ah, eu não sou um bom amigo. Porque, poxa, o Léo tá do meu lado esse tempo todo, fedendo. E eu não falo nada pra ele. De repente chega um professor de matemática que não é nem amigo dele e fala pra ele aquilo que eu deveria falar. Eu não sou um bom amigo. Às vezes é isso que rola. A gente quer bons amigos, mas a gente é bons amigos. Quando os nossos amigos precisam da gente, a gente está lá ou a gente só está lá quando eles têm alguma coisa para dar pra gente. Quando os nossos amigos somem, por mais que eles sejam complicados, a gente vai atrás deles ou a gente deixa eles pra lá. Quando você vê que um amigo seu está fazendo alguma coisa errada, você fala pra ele ou você finge que não é com você. Porque amigos são pra isso. Amigo é pra estar junto. Amigo é pra um cuidar do outro. Amigo fala a verdade. Então, quando um amigo seu estiver fazendo alguma coisa errada, ou fazendo alguma coisa que te afeta, ou você percebe que ele está se dando mal por isso, que ninguém fala, fala a verdade para ele. Só toma cuidado como você vai fazer isso também, né? Não, teve uma menina que eu falei isso, ela chegou para mim e fez, ah, eu me senti tão tocada. Aquilo que você falou foi tão especial que eu tive que chegar para minha amiga e falar a verdade para ela, sabe? Cheguei para ela e falei, Larissa, só porque todo mundo diz que você parece seu pai? É porque você tem bigode. Não vai fazer assim também, né? Seja gentil, mas fale a verdade. Porque é importante ter amigo, é importante ser amigo. Esses meninos que eu falei pra vocês, o Silvio, o Tim e muitos outros, vocês acreditam que eu conheci eles quando eu era moleque? Oh, o Tim, eu conheci ele tinha 12 anos, foi em 2005. Tem gente aqui que nem era nascido em 2005, né? Não, tem gente aqui que era neném em 2005. Vou até fazer o teste. Levanta a mão aqui quem nasceu entre 2000 e 2005, por favor, vou ver. 2000 e 2005. Todo mundo? Uma senhora de 80 anos levantando a mão lá. Senhora, tá mentindo, senhora. Pô, que legal. Vou aproveitar que tem bastante adolescente aqui e vou falar mal de vocês um pouquinho. Vou não. Eu só quero deixar um esclarecimento aqui, gente. Vocês ficam dizendo que a gente não entende vocês. Que a gente não presta atenção em vocês, que a gente não liga para o que vocês falam, e não é bem isso não. Pô. Não é que a gente não liga o que vocês falam, é que a gente não entende uma palavra. Pô, faz um tempo já, entrei no ônibus e entrou dois adolescentes na minha frente. Os moleques foram o caminho todo conversando, não entendi uma palavra. Mas os moleques ficavam, isso mesmo cachorro, chama a tropa cachorro, vai cachorro! E eu parece procurando o cachorro que ele estava falando. Você tem noção que é você tentar se comunicar com uma pessoa que você fala, tá frio hoje, né? E ela responde, não! Que isso? É um sim ou não? O que que é? Aconteceu um tempo atrás. A gente tava chamando a galera pra comer pizza. E aí, vamos comer pizza? Vamos comer a pizza? Cheguei pra menina e falei, ei, vamos comer a pizza? Ela, não! Naquele pique? Eu falei, não, na pizzaria. Pelo amor de Deus, não dá pra entender, gente. Por quê? Vocês falam diferente. Vocês se comportam diferente. Vocês se vestem diferente. E no final das contas, vocês é igual a gente quando era adolescente mesmo. É verdade. Ô, gente, vamos falar. Todo adolescente é igual, independente da época. Sério mesmo. Ó, você quer ver? Sem conhecer vocês, eu sei como vocês são. Adolescente é impaciente. Vai falar que não? Eu mandei um áudio pro meu amigo esses dias. Adolescente. Áudio curto, gente. Curto áudio. Tinha 5 minutos só o áudio. Olha os adolescentes dando ataque a cada 5 minutos.
5 minutos de áudio, mandei áudio importante, mandei pra ele o áudio. 10 segundos depois ele me respondeu com outro áudio. Falei, não dá tempo de ouvir 10 segundos, isso não dá. Aí na hora que eu abri o áudio dele, ele tava falando assim: e aí, PH, deixa eu te falar. Esse áudio que você mandou aí, tá valendo nota? É matéria de prova? Vai cair no Enem? Porque se não for, filho, vou escutar não, esquece. Impaciente, vocês são impacientes. Você quer ver? Quem aqui já saiu correndo pra desligar o micro-ondas? Faltando um segundo. Só pra não escutar o bi-bi-bi-bi. Tá vendo? Vocês fazem isso porque vocês são impacientes, vocês querem controlar tudo, vocês querem tudo no tempo de vocês, e vocês fazem isso principalmente porque aquele barulho é chatão, né? Nossa, ô gente, eu preferia mil vezes que fosse um galo cantando. Não ia ser mais da hora quando o micro-ondas terminasse, fez ele fazer bi-bi, ele fizesse... Eu ia achar bem melhor. Não, mas adolescente é impaciente, adolescente é curioso. Trabalhava com uma aprendiz. Tô trabalhando aqui na minha sala, ela entra, né? Aí na hora que ela entrou, ela olhou pra mim, ela viu que eu tava com a cara meio estranha, ela fez assim: nossa, Pedro, o que tá acontecendo? Falei: ah, é que aconteceu um negócio com um amigo meu, o Eduardo, aí... Fiquei meio assim, ela: não! O Edu? O que aconteceu com ele? Aí eu falei: oxi, você conhece o Eduardo? Não, mas o que aconteceu com ele? Curioso, você quer matar um adolescente com o coração, chega pra ele e fala assim: ô, tem um negócio importante pra te falar. Na hora que ele te dizer o que que é, você faz assim: outro dia eu conto. Nossa, a melhor sensação do mundo. Parece que ligou um alarme dentro dele, assim, ele parece um carro sendo roubado. Ele fica: aê, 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 aê. Não, adolescente é curioso. Adolescente é medroso. Falei isso uma vez numa apresentação. Quando eu falei que adolescente era medroso, eu ouvi um grito assim: eu não sou não, hein. Aí eu fiz assim: quem falou isso aí? O moleque levantou a mão: eu não sou não, filho. Eu falei: você não é não, moleque? Ele falou: não, mano. Ontem mesmo o moleque me desafiou a tocar acompanhado do tiozinho Mugás. Fui lá e toquei. Falei: e depois? Ele: morri. Falei: oxe, você não é corajoso? Eu sou corajoso, não sou trouxa. Não, adolescente é medroso. Pô, eu quando eu era moleque, eu era muito medroso. Eu lembro que eu tinha 14 anos, acordei com mó sede no meio da noite, sabe isso? Quando vocês acordam com mó sede assim, aí saí da cama, desci a escada, fui na cozinha. Peguei um copo, enchi no galão. Tomei. Coloquei o copo em cima da pia de novo. Fui subir pro meu quarto. Só que na hora que eu cheguei aqui pra apagar a luz, eu lembrei que eu tava de madrugada na minha cozinha sozinho. E aí eu travei, porque a primeira coisa que eu pensei foi: mano, se quando eu for apagar a luz aqui, for subir pro meu quarto, o diabo vir atrás de mim e pegar meu pé. E aí eu fiquei travadão aqui, ó, travadão pensando: meu Deus, eu vou dormir aqui, eu vou dormir em cima da pia, não tem problema, eu vou dormir lá. Eu vou dormir aqui, não tem problema, eu durmo aqui, eu durmo aqui. De repente uma voz dentro de mim falou assim: e aí, Filipão? Que papo é esse, cara? Filipe, você já tem 14 anos, isso significa que você é adulto. E tem mais, cara, você é da Assembleia. Aí eu falei: é isso mesmo. Eu sou da Assembleia. Eu sou adulto, eu vou apagar a luz e vou subir pro meu quarto. Cheguei na luz, falei: o senhor é meu pastor. E o diabo não vai pegar meu pé. Apaguei a luz e saí andando de boa. Mas o diabo, meus irmãos, ele é sujo. Então, no momento que PH se aproximava da escada para subir até o quarto, Satanás se aproximou do cartão de água e balançou. Ô gente, sem mentira, eu tava subindo a escada assim, eu escutei o barulho tenebroso do galão fazendo. Mas eu não parei não.
Eu respirei fundo, fechei o olho, e quando eu abri, eu tava em cima da minha mãe assim, vai, socorro, cara, vai pegar meu pé! Da hora foi minha mãe, sai daqui, moleque, que basta a minha cara! Muito bom. Não, eu tenho que me corrigir, tá? Não é que adolescente é medroso, não é isso. É que adolescente é emocionado. Então tudo que vai fazer, faz muito, né? Eu, quando era moleque, eu era muito emocionado. Eu lembro que eu tava na oitava série, que vocês chamam de nono ano hoje. Tava na oitava série. E aí meus amigos começaram a namorar. Eu falei, quero namorar também. Só que meus amigos começaram a se machucar. Então, namorava, terminava, namorava, terminava. Teve um amigo meu que namorou 3 vezes. Terminou as 3. Pensa numa sofrência. Ô gente, se quisesse escutar o coração dele batendo, você encostava aqui, ó. O coração dele não batia, dançava Marília Mendonça o coração dele. Sofrendo, menino, sofrendo. Eu olhei e falei, ah, acho que é melhor esperar o crescer, né? Ficar mais velho, encontrar a pessoa certa e namorar quando for mais velho. Só que um dia, apareceu uma menina na minha sala. E ela era diferente de todas as outras. Não, ela fez o que ninguém fez, gente. Oh, de todas as meninas da minha sala, ela era a única que me achava bonito. Não é certo, tem um dia que eu tava com rinite. Eu espirrei, eu fiz. Ela fez. Ai, que fofinho. Vamos combinar o negócio aqui. Eu sei que beleza é muito relativo. O que é bonito pra mim é bonito pra você. O que é bonito pra você não é bonito pra mim. Mas vamos combinar, gente. Ninguém é bonito com rinite, não. Não, a pessoa pode ser linda, ela tá olhando pra você aqui, ó. Rinite dela tá que ela faz. E é bonito desse jeito! Não, quando eu espirrei, que ela falou que eu era fofinho, eu pensei, é a mulher da minha vida. Vou casar com ela e vou pedir ela um namoro logo. Saí da escola aqui no final da barraca do tio Dani. Falei, tio Dani. O que tem de bom de anel pra gente aí? Ele falou, tem esse aqui, garoto, ó. R$5. Falei, ah, tá no precinho, hein, tio Dani? Mas é de qualidade esse anel aí? Ele falou, claro. Só não pode rodar. Senão fica verde. Eu falei, ah, tio Dani, ainda é qualidade, né? Saiu do tio Dani, foi na loja de aliança, falei, moça, quanto tá a aliança? Ela respondeu, R$200. Falei, só duas? Ela, não, cada uma. Falei, demorou, saí, voltei no tio Dani e falei, foi sumido. Tio Dani, aquele anel de 5, manda pra gente. Ele me deu o anel, marquei com ela, pedi ele namoro. Ela aceitou. Quando ela aceitou, peguei o anel e coloquei no dedo dela. Ela começou a chorar. E eu não sei dizer se ela tava chorando de alegria ou se ela tava pensando, ai meu Deus, esse anel é do tio Dani. Por que eu fui aceitar namorar com esse pobre? Não sei dizer aí. Não sei que ela chorou. Beleza, começamos a namorar. Aí um dia a gente tá saindo de casa, da escola. No meio do caminho ela fala assim. Fê, eu acho que a gente podia conhecer nossos pais, né? Falei, ah, eu acho que é uma boa ideia. Mas deixa eu te perguntar, como é que você quer fazer isso aí? Ela falou, não, a gente vai na minha casa, conhece meus pais, depois a gente vai na sua. Não, legal. É, mas deixa eu te fazer uma pergunta. O seu pai... Ele é gente boa? Ela falou, é, meu pai é legal, ele só não gosta de gente. Falei, ah, isso aí é normal, isso aí é coisa de pai mesmo, né? Mas, me matar ele não vai, né? Ela fez, é. Não custa tentar, né? Ele fez, ah. Não, vamos fazer o seguinte, por que a gente não vai? Na minha casa, e aí na volta a gente conhece seu pai. Ah, tá bom, nos anos. Pegou na minha mão, tô indo pra casa. Quando a gente chegou em casa, minha mãe tava em casa sozinha, tomando água numa garrafinha. Eu lembro disso até hoje. Cheguei, minha mãe tava assim, ó. Falei, mãe, tem alguém aqui que fala conhecer, minha mãe. Falei, mãe, ó, quem tá aqui, minha mãe. Falei, mãe, é minha namorada, minha mãe.
cara da menina, super carinhosa, super respeitosa. Quando terminou, eu levei minha namorada pra fora de casa e falei assim: então, a gente se vê amanhã na escola? Aí ela: ah, acho que você não consegue conhecer meu pai na volta. Eu falei: sim, na volta de Jesus. Ela fez: Aí conversei com ela, consegui convencer ela a ver o pai dela outro dia e ela foi embora. Só que assim, ela não desceu o morro normal, como qualquer pessoa. Ela estava apaixonada, então ela desceu o morro de costas olhando pra mim, né? Aí eu fazia daqui de cima. E ela de lá de baixo. Aí eu. E ela. E minha mãe do meu lado. Vai cair aí andando de costas, viu, menina? Quando minha namorada terminou de descer a escada, que ela virou a esquina, minha mãe fez: namorada, Felipe! Ô, Felipe, pelo amor de Deus! Eu falei: mãe, vem que dela pro Felipe. Você namora, meu filho, você precisa ter três coisas. Primeiro, idade. Segundo, responsabilidade. Terceiro, maturidade. E você? Não, mas que é isso? Não. Mãe, não. Eu já vou te avisando. Eu não quero que você agarrado com essa menina pelos cantos, porque se você me arrumar um filho, filho, eu não vou cuidar de nenhum bebê aqui nessa casa. Eu falei: ô, Rochelle, eu não tô namorando pra isso, não. Eu tô namorando pra cuidar dela. Minha mãe: você não cuida nem do seu nariz. Que eu não sou homem suficiente pra cuidar dela. Minha mãe falou: não, eu tô te dizendo que você não é homem suficiente pra pegar água de madrugada sozinho, porque você acha que o diabo vai pegar seu pé. Falei: mãe, eu vou namorar e vai dar certo. Ela falou: não vai. Falei: vai, não vai, vai, não vai. Como é que você sabe que não vai? Porque eu sou sua mãe. Virou as costas e foi embora. Por que que mãe tem essa mania de terminar a discussão desse jeito? Eu sou sua mãe, acabou. Não, acho que na cabeça da minha mãe, quando ela disse eu sou sua mãe, ela tava dizendo: eu sou Batman. Só pode. Beleza, minha mãe falou pra eu namorar. Eu não escutei minha mãe, escutei meu coração, porque eu tava apaixonado e namorei. E eu vou ser sincero com vocês, meu namoro não foi ruim. Tudo bem? O namoro na adolescência não foi ruim. Ele parecia aquele filme romântico lá, sabe? O Invocação do Mal. Não, porque a gente brigava toda hora. E aí, eu fiquei pensando: o que tá acontecendo? Você pode estar olhando pra mim e falando: ah, mas você vacilou, filho, foi namorar logo a Anabelle. E não é isso, ela não era uma pessoa ruim. Ela só era uma adolescente. E eu também. Isso significa que a gente estava se conhecendo ainda. Sabe, a gente não sabia nem lidar com os nossos problemas, quanto mais com o problema do outro. Esse que é o negócio. Eu acho que namorar é um compromisso sério. Quando você for namorar alguém, você tem que ver os motivos antes, sabe? Acontece essa história uma vez no meio de uma galera. O moleque olhou pra mim e falou assim: é, por isso que eu não namoro, filho. Só fico. Falei: você faz o quê? Ele falou: ah, caiu aqui, ó, vapo. Falei: meu filho, o que que é vapo, pelo amor de Deus? Ele falou: não, vou te mostrar, tá vendo aquela galera ali, ó? Peguei, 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 peguei. Eu falei: e quando errei? Peguei também, não, pera, quem é essa? Eu queria até trocar uma ideia com vocês sobre isso. Mano, eu estava lendo uma pesquisa de saúde esses dias e eu vi lá: no Brasil existem 6 milhões de adolescentes contaminados com a DST. 6 milhões? Pô, eu fui dar uma olhada na idade dos moleques, 13 a 17 anos. Adolescente de 13 anos com DST. Pô, você sabe o que eu tinha com 13 anos? Preguiça! Só! E eu falei: não, tá errado. O que esses moleques estão fazendo para pegar tanta doença assim? Aí fui rolar na pesquisa para baixo, estava lá embaixo assim: o problema é que tem doença que você passa pelo beijo. Então, você sai beijando todo mundo, você pega uma pessoa que tem essa pessoa passa a doença pra você. E eu falei: não dá pra passar doença beijando alguém. Até que um dia eu vi dois adolescentes se beijando num beco. E eu vou falar: tem como passar doença assim, viu? Não, eu tava aqui no beco, aqui, ó. Na hora que eu passei, que eu olhei pra dentro dos outros, assim, ó. Pô, eu demorei uns 10 minutos pra entender se ele estava beijando, se ele estava brigando. Quase fui lá separar.
6 milhões de adolescentes com DST. Pensa nisso da próxima vez que você for seduzir alguém no TikTok, tá? Você acha que eu não vejo o TikTok de vocês? Ai, rasgou minha cartinha no quarto ano. Agora vem me dizer que eu tô diferente. Primeira vez que eu vi essa dança, eu tava com a minha esposa, né? A gente tava passando TikTok assim, aí apareceu um moleque assim, né? Aí minha esposa falou, oxe, que é isso, amor? Eu falei, não sei, acho que ele quer entrar pra direita, que ele tava dando certo. Ele... 6 milhões de adolescentes com DST. Eu acho que esse é o problema da gente ser emocionado, sabia? Quando eu digo emocionado, eu não tô falando só adolescente, não. Por que emoção que você deixa te guiar um problema? É sério, eu não sei se já aconteceu com vocês, mas comigo já aconteceu muito assim. Eu tomar uma decisão quando eu tava bravo, quando eu tava muito alegre, quando eu tava desanimado, ou falar alguma coisa quando eu tava com raiva, e depois você se arrepende, né? Então eu acho que assim, tem coisa que você tem que tomar aqui, e não aqui. Senão você pode se prejudicar. Vou dar um exemplo muito sério pra vocês aqui. Drogas. Eu acho drogas um assunto muito sério. Sério mesmo. Porque o tanto de amigo que eu vi emocionado ir pra droga e nunca mais voltar, cara, muita gente... Pô, quando eu era moleque, eu não usava drogas. Não usava. Quando eu era adolescente, não usava drogas. Droga que eu falo é essas drogas, tipo álcool, MD, lança-perfume, comida japonesa, esses negócios que é... Não, não usava, não usava. Aí, e eu ouvi muito conselho sobre isso, sabe? Principalmente do meu tio, que me marcou muito. Um dia a gente tava andando assim na pracinha, aí ele fez assim, Felipe, deixa eu te fazer uma pergunta. Você sabe o que é lança-perfume? Falei, sim, tio, quando você pega o perfume, ele se lança ele assim, ele fez, calma. Jesus, meu sobrinho é um idiota. Tá, vou te explicar o que é. E aí ele começou a me explicar cada uma das drogas, e quando ele terminou, ele falou uma coisa que me marcou muito. Ele falou assim, Felipe, tem duas coisas que a gente tem que aprender na vida. A primeira é respeitar a escolha das outras pessoas. E a segunda é aprender a fazer nossas próprias escolhas. E, cara, tem coisa que é boa. E mesmo que todo mundo comece a fazer, vai continuar sendo boa. Só que tem coisa que é ruim. E mesmo que todo mundo comece a fazer, vai continuar sendo ruim. Isso significa que a coisa boa, mesmo que ninguém mais faça, ainda é a coisa boa. E a coisa ruim, faça ou não faça, é a coisa ruim. Então, Felipe, eu vou te falar uma coisa, cara. De alguém que te ama muito, se um dia alguém te oferecer droga, não pega não. Porque, cara, droga é uma viagem. Mas ela pode te levar para um lugar que você nunca mais vai sair de lá. E aí eu olhei pro meu tio e falei, ô tio, mas viajar não é bom? Ele falou, depende, você já foi para Osasco? Isso me marcou muito. Muito, muito. E eu fui crescendo, eu fui vendo meus amigos perdendo família por causa de droga, perdendo a vida por causa de droga. E, cara, isso foi mexendo comigo. E depois que eu estudei sobre o que a droga faz com o cérebro de um adolescente, aí mesmo que eu comecei a falar pra galera, não usa isso não. E eu sei, a gente tá num tempo diferente. As pessoas dizem que a gente tem que evoluir, que a gente tem que abrir a mente, e eu concordo. Eu acho que a gente tem que evoluir. Eu acho que a gente tem que abrir a mente. É por isso que eu queria dar um conselho pra vocês aqui, se vocês quiserem escutar. Se vocês querem evoluir de verdade, não usa droga não, vai estudar. Se vocês querem mesmo abrir a mente, não usa droga. Vai ler um livro. Eu te garanto que um livro vai fazer bem melhor para o seu cérebro do que a droga. E eu te garanto que um livro vai te levar para um lugar muito mais legal do que Osasco. Falei isso uma vez numa escola. Aí um moleque foi e levantou a mão. Porque sempre tem um, meus irmãos. Sempre tem um para levantar a mão e falar alguma coisa. Olhe para a pessoa que está do seu lado e diga para ela, sempre tem um. Para levantar a mão e falar alguma coisa. Aleluia! Sempre tem um. Aí ele levantou a mão e falou assim, aí, pessoal, vou falar um negócio aí. Eu não concordo com isso não, hein, mano. Não concordo não que, tipo assim, eu vou ser sincerão com o senhor. Eu uso maconha, entendeu? E pra mim, mano, maconha e livro é tudo a mesma fita. Eu falei, é mesmo, mano? Então vamos conversar sobre, já que você tá me dizendo. Vamos lá, o que droga e livro tem em comum? Aí ele, hã?
Falei, droga e livro, qual é a semelhança entre os dois? Ele, sei lá, parça, você que tá falando aí. Falei, não, maninho, você falou pra mim que droga e livro é igual. Vamos lá, você usa maconha, certo? Eu sei que um livro faz bem pro cérebro de um adolescente. E a maconha, ele? Hã? Falei, maconha, ele, fumo? Não, deixa quieto. Menina que tava do lado dele fez, ai, Matheus, cala essa boca! Mas eu não fiquei nervoso com ele, não. Verdade, não fiquei nervoso, não fiquei chateado, porque é uma das qualidades que eu gosto em vocês, sabe? Eu gosto da criatividade de vocês, eu gosto da inteligência de vocês, eu gosto da força que vocês têm pra fazer alguma coisa quando vocês querem fazer alguma coisa. E eu gosto principalmente da sinceridade de vocês. Quando vocês não entendem uma coisa, vocês falam. Vocês perguntam, e eu gosto disso. Porque quando vocês perguntam, vocês vão ter resposta. E se vocês entenderem que é a resposta certa, vocês vão pelo caminho certo. Eu acho, inclusive, que vocês deveriam começar a se perguntar mais, sabe? Porque às vezes você entra no quarto e começa a escutar uma música que ela te destrói por dentro. E você não para se perguntar, por que, que eu estou escutando isso, cara? Às vezes você vai para casa e sozinho no quarto, você começa a deixar um monte de pensamento que acaba com você mesmo e você nunca para se perguntar, por que, que eu escuto esse tipo de pensamento? Eu acho que você deveria se perguntar mais. Eu acho que você deveria mais se perguntar o porquê. Porque se você tiver a resposta certa, você pega o caminho certo. E o caminho certo vai te levar para o futuro certo. E, ó, posso falar uma coisa para vocês de verdade mesmo? Tem uma galera dizendo por aí que essa turma que está vindo agora vai destruir o país e eles não querem nada com nada. Eu discordo muito. Eu acho que vocês não só vão ter um bom futuro, como vocês podem mudar. É sério, eu acredito nisso, eu acredito. Ó, gente, vocês podem mudar qualquer ambiente. Qualquer ambiente vocês mudam. Não, eu era professor voluntário numa comunidade. Aí tô aqui dando aula aqui, né? E no meio da aula começou a me apertar aqui, né? Vontade de usar o banheiro. E aí eu falei, vou segurar mais 20 minutos até o final da aula e ver se vou usar. Só que meu corpo, passou mais 5 minutinhos, ele não tava mais aguentando. E aí ele resolveu me avisar. Só que ele não fez isso de forma educada, entendeu? Não veio uma voz do ex dentro de mim e fez, em 5 minutos, se você não for no banheiro, você vai fazer nas calças. Não foi isso que ele fez. Ele deu um aviso violento. Eu tava dando aula aqui, eu falei, então, galera, você... Cheio. Aí o moleque levantou e falou assim, e aí, senhor, você tá bem? Falei, tô, é que eu tô com uma vontade de usar banheiro. Aí ele, é cocô? Eu falei, não! Não é isso não! Ele falou, relaxa, filho, todo mundo faz isso aqui. Então, mas vai lá, pô! Eu falei, não, maninho, já tá acabando. Eu, daqui a pouco eu desço lá e falou, pô, vai lá. Eu falei, maninho, daqui a pouquinho vai acabar, eu vou. Ele falou, pô, vai lá. Ninguém vai pegar nada que é seu aqui não, pai. Eu olhei pra ele e falei, quer saber? Eu vou lá. Você segura as pontas aí? Ele, claro. Falei, mas vocês vão ficar de boa mesmo? Ele, sou, confia. Falei, demorou. Então eu vou lá no banheiro rapidão e já volto, tá bom? Desci, gente, foi 5 minutos. 5 minutos foi o tempo deu. Ir no banheiro, lavar minha mão, tomar um pouco de água e voltar pra sala. Quando eu tô voltando pra sala, eu começo a escutar um barulho assim. Mano, que barulho é esse? Quando eu tô chegando perto da sala, alguém grita, sangue! Eu falei, meu Deus, tem alguém sangrando na sala! Ô, gente, quando eu cheguei na sala assim, ó, vocês acreditam que em 5 minutos eu fiquei fora? Os moleques transformaram a sala numa batalha de rima? Não, sério, eu cheguei, tinha um círculo aqui, ó, e 3 no meio. Um fazendo beatbox e os outros rimando. E aí, bem na hora que eu cheguei, os moleques estavam assim, ó. É isso mesmo. Na rima eu arregaço. O professor parece um maluco no pedaço. Eu sou cachorro louco e eu não fujo no combate. Quando eu dizer choco, vocês dizem late. Choco! Late. Choco! Late.
E a sala, sangue! Sabe qual é o nome disso? Mudar ambientes. É isso que vocês podem fazer. Mudar ambiente. E se vocês podem mudar qualquer ambiente, vocês acham mesmo que vocês não podem mudar o futuro? Você pode olhar para mim e falar, Felipe, é que você não sabe o que eu escuto ou como eu me sinto. Às vezes eu me olho no espelho e falo, cara, você é muito burro. Cara, você é muito inútil, você só machuca as pessoas, você só toma a decisão errada. Seus pais não te amam, sua casa é uma porcaria. E não bastasse isso, ainda tem gente lá fora dizendo que vocês vão ser a pior geração de todas. Mas eu vou dizer para vocês o que é tudo isso que eu acabei de falar. Isso se chama mentira. Porque, cara, você nasceu com um propósito. Você nasceu com uma missão. E eu tenho certeza que você pode mudar o futuro. E mesmo que você olhe para mim e diga, Felipe, com esse meu jeito estranho, é, com esse seu jeito estranho. Porque quando eu era moleque, o que eu mais escutava era, cara, você é estranho, hein? Você fala muito alto, você fecha demais, você vai contar uma história, você se joga no chão. Por que você não pode ser igual o fulano? Ele é tão bonzinho. Por que, cara? Você tem que ser assim. E um dia eu resolvi perguntar para Deus, porque eu estava super chateado com isso. Eu falei, Deus, por que eu sou assim? Será que tem um problema mesmo com o meu jeito? E aí, eu fui perguntando isso pra Deus, até que um dia a gente foi fazer uma excursão com uma galera, numa cidade aqui do ABC, que é um pouco perigosa. Por isso que eu não vou falar o nome dela. Mas pra quem tá em casa, eu vou dar uma dica. Você que não conhece o ABC, aqui tem três cidades. São Bernardo, Santo André e Diadema. E essa cidade que eu tô falando aqui é a mais perigosa das três, por isso que eu não vou falar o nome dela aqui, tá bom? Mas não é São Bernardo, não é São Bernardo. E também não é Santo André. Aí chegamos lá no ônibus, tô vendo a galerinha entrar assim, aí entrou até uma menininha bem bonitinha assim, pequenininha lá no ônibus, sentou bem na frente, ó, até sentei do lado dela. E aí, de repente, cara, eu tava sentado no ônibus com essa crise perguntando, Deus, será que tem alguma coisa de errada comigo? Será que tem alguma coisa de errada com o meu jeito? E me deu vontade de falar com eles. Me deu vontade de trocar uma ideia com eles, sabe? Parece que eu vi um monte de irmão mais novo ali me olhando e eu falei, eu tenho que falar alguma coisa com eles. E aí eu levantei e falei assim, e aí galera, posso trocar uma ideia com vocês? E aí a menininha bonitinha que tava sentada desse lado fez assim, fala aí, parça. E aí eu comecei a falar pra eles. Comecei a conversar com eles. E eu fiz isso do meu jeito. Eu fiz isso falando alto. Eu fiz isso gesticulando. Eu fiz isso me jogando no chão. E quando eu terminei, estava todo mundo chorando. E eu pensei, cara, eu quero fazer isso o resto da minha vida. Porque naquele dia, Deus começou a me mostrar que o meu jeito não era o problema. O meu jeito era parte da minha missão. E cara, o seu jeito não é um problema. O seu jeito é só parte da sua missão. E se você começar a perguntar hoje para Deus, o que você nasceu para fazer? E quem é você? Eu garanto que ele te responde isso. Assim como um dia ele respondeu para mim. Você pode estar olhando e falando, Felipe, eu não sei se eu acredito muito em Deus. Tudo bem. Mas Deus acredita em você. Você acha que você nasceu à toa. Você nasceu com uma missão. E eu tô aqui só para dizer que eu acredito na sua missão. Eu acredito em vocês. E ó, mesmo se você não guardar nada do que eu falei até agora, preciso que você preste atenção no que eu vou falar aqui. Porque o que eu vou falar aqui é muito importante. É sério. Eu tenho uma coisa muito importante para falar para vocês. Vocês estão prontos para ouvir? Sim! Outro dia eu conto. Ah, e aí, galera, Deus abençoe vocês. Esse especial só é especial porque vocês vieram. Deus abençoe. Meu nome é Felipe Rodrigo. A gente se vê na próxima vez. Obrigado, obrigado demais, obrigado demais! We'll be right back.
pode mandar bala. Agora? Já, tipo assim, falou. É, vai. Ah, tá. É, a importância desse stand-up de hoje é que mexeu com a vida... Ah, não, peraí. Deixa eu falar de novo. Eu acho que quando eu tava assistindo esse stand-up, eu ficava pensando que, por exemplo, o PH, que veio do mesmo lugar que eu vim, se um dia eu poderia chegar aonde ele chegou, sabe? Se um dia eu posso estar ali no patamar dele. Então, esse stand-up serviu pra me inspirar muito, sabe? E me tocou muito, tocou em vários assuntos que eu fiquei tipo, meu Deus, tá? Aquilo ali acontece comigo no dia a dia. E aquilo ali me inspirou muito pra continuar vivendo e um dia chegar ao patamar dele. Meu, dos bastidores, entendeu? Chegando aqui você, não deu nenhuma coxinha pra nós. Eu acompanhei o Felipe desde quando ele começou no Instagram a gravar vídeos. E é muito gratificante ver aonde ele chegou e isso ajuda muita gente a se inspirar. Bom, a importância do stand-up na minha vida hoje foi que ao mesmo tempo que a gente pôde rir, falar sobre assuntos leves, a gente também pôde aprender sobre assuntos importantes que envolvem a parte social, como por exemplo as drogas, sobre por exemplo a relação de um adolescente com sua família. Então eu vejo que ao mesmo tempo que a gente pôde descontrair, pôde ter um momento leve, a gente pôde aprender assuntos importantes que com certeza a gente vai levar. E é muito emocionante a gente ver a história do PH, que veio de um lugar tão simples e hoje tomou essa proporção que influencia tanto jovens e adolescentes. Bom, o Felipe, ele é uma grande... Fala pra mim. Ah, é verdade. O Felipe, ele é uma grande inspiração. E uma coisa que ele falou que eu achei muito tocante, muito bom, é que muitas vezes as pessoas hoje em dia, elas acham que nós, adolescentes, nós, jovens, não seremos uma boa geração. E ele veio aqui pra dizer que nós conseguimos, que a gente pode, que a gente vai longe. E isso foi incrível, porque ele deu uma confiança pra nós. Ele disse que a gente vai ser um futuro, a gente tem um futuro brilhante pela frente. E é isso que nós precisamos hoje em dia. Não mais uma pessoa pra dizer que a gente não consegue, que a gente não vai chegar a lugar nenhum. Mas sim pra gente confiar e acreditar que nós conseguimos sim. Eu conheço o PH desde muito pequena, então pra mim é uma referência muito grande ver ele falando e ver a proporção, como as coisas têm chegado. E eu acho isso tão importante, não só pra questões sociais, culturais, mas também até pra gente, jovem, adolescente, que tá dentro da igreja mesmo, que a gente tem essa referência, que dá pra gente inovar, falar da palavra de Deus também de uma forma diferente, impactar a vida de outros jovens e adolescentes por meio do humor, por meio da cultura, por meio da arte. Um pouquinho mais pra cá. Alguém pode pra frente? Eu acho que a coisa que eu mais admiro no Felipe é que ele consegue pegar assuntos que ninguém tem coragem de tocar com a gente e conversar de uma forma normal e bem-humorada. Eu vejo no Felipe que ele não é só um homem, mas quando ele quer falar com a gente, ele se torna um adolescente também. Eu acho muito legal que a alegria dele não é algo só que ele mostra aqui, é algo que dá pra ver nos olhos, sabe? E todas as vezes que eu vejo o Felipe falando sobre assuntos adolescentes, eu vejo nele um irmão, um amigo, e não só uma pessoa normal. Eu acho que o Felipe tem algo muito especial nele.